O prefeito de São Paulo, João Dória, defendeu em Paris que as privatizações ajudam a melhorar a qualidade do serviço público. Agora à noite, ele se encontrou com o presidente francês Emmanuel Macron. Personalidades, empresários e autoridades se reuniram em Paris para discutir políticas públicas. O fórum teve as presenças do ministro das Finanças da França e da prefeita de Paris. O prefeito de São Paulo foi o único político sul-americano convidado. Uma das políticas positivas apresentadas por João Dória aqui no fórum é a parceria entre a cidade de São Paulo e empresas. O prefeito falou aos participantes sobre os resultados que conseguiu nas áreas da saúde e educação. No discurso em francês, Dória também defendeu o programa de privatizações em São Paulo. Desestatizar é apoiar a atividade privada para realizar tarefas que o setor público não faz bem, gasta dinheiro e gasta mal. Dória e os organizadores anunciaram que a cidade de São Paulo vai sediar o Fórum Positivo Global em novembro de 2019. À noite, João Dória foi recebido pelo presidente francês, Emmanuel Macron.